Carlos tem 47 anos e é o responsável por esta propriedade na comunidade Córrego da Divisa, entre Divinópolis e Carmo do Cajuru. Por aqui, o trabalho na plantação começa logo cedo. Levanta às 6 da manhã e a primeira coisa de manhã é tirar o sereno da horta. É goar, capinar, arrancar mato, chegar a terra, colocar esterco. O produtor rural passa o dia todo caminhando pela plantação e cuidando da lavoura. Trabalho de sol a sol que ele faz sozinho, com bastante dedicação. A plantação é irrigada 2 vezes ao dia e mesmo no período de estiagem está assim, verdinha. O foco são as hortaliças, como couve, alface, almeirão e mostarda. Sinto livre, trabalhando na roça, tranquilo, como eu gosto. Quem vê o produtor rural assim, cuidando tão bem da plantação, nem imagina que a agricultura passou a fazer parte da vida dele por acaso. E nem faz tanto tempo. O Carlos nasceu aqui em Divinópolis, mas sempre morou em outras cidades da região, trabalhando com a produção de carvão. 7 anos atrás, voltou para cá e passou a cuidar de um sítio. Foi quando ele começou a aprender sobre agricultura e se apaixonou pelo cultivo orgânico. A vida estava difícil, eu comecei a mexer num lote, plantar e vender no carrinho, na rua. Aí, larguei o serviço e comecei a trabalhar só com horta, mesmo num lote só. Aí depois eu arrumei esse espaço aqui e mudei para cá. Na plantação, o produtor rural não usa nenhum tipo de agrotóxico. Parte da colheita é vendida para vizinhos que vão até o sítio em busca das verduras. O restante vai para sacolões de Divinópolis. E os clientes gostam. Fala que na geladeira ela dura mais de 1 semana sem amarelar. É uma planta ótima. A agricultura orgânica tem feito sucesso por aqui e mudou a vida do produtor rural. Carlos ainda esbarra em algumas dificuldades, como o alto custo das sementes e mudas, mas tem planos de expandir os negócios. As mudas é cara, as mudas vêm do pessoal do Zezinho, elas não é barata, gasta muita muda toda semana, fica caro, é difícil manter. Esse ano quase não consegui manter a horta, eu custei a superar por causa da chuva, que teve muita chuva, estragou muito. Eu custei levantar a horta de novo.